cabelo. Pode ficar lá mesmo um pouco, se alongar bem os posteriores. Começa um lado, se alonga bem, roda, volta para o outro. Depois é que sai. Isso mesmo, para ativar essa zona. Só isso. Bom. Bom. É 3 minutos e trocamos. Vai. Bora, vamos. Tá bom, tira a mesa, vamos ter bola, não vamos perder. Calma, tranquilo, com bacon. Bacon. Aqui, Júnior. Bora. Sai daí. Vamos, tem bola, não perde. Não, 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 não